The News 2, diretamente do Unique Hotel, evento lead com a participação do pré-candidato à presidência da República, João Dória, contando todas as suas expectativas quando ele ganhar a presidência e respondendo as perguntas dos empresários que estavam presentes aqui. Acompanha com a gente? Porque nenhum teria sido capaz de fazer o que ele fez pelo nosso São Paulo. E aí? Sem fulanizar, foram feitas 100 mil vagas de escolas de tempo integral. Como agora vocês querem propor quintuplicar o número de escolas de tempo integral e de alunos em tempo integral? Pois nós fizemos. Hoje nós temos, nessas 2.050 escolas de tempo integral, 1.122.000 alunos em escolas de tempo integral. Temos de 100 mil. Programas de segurança, principalmente segurança urbana, mas a evolução foi bastante sensível nesse período. Os indicadores não são formulados e não são apresentados pelo governo de São Paulo, e sim por instituições do terceiro setor que fazem essas avaliações. O governo federal, ainda com o Sérgio Moro, tinha sim um protocolo voltado para a segurança pública. Com a saída de Sérgio Moro, abandonou esse protocolo completamente.